Estou meio que dá uma pedida de videoclipante, putz, o seu nome é Neja. Uau! Deixa eu ver se põe. Pau, isso já é vindo. Seu. Seu. Morre da mãe, morre. Hein? Não, se morrer da mãe, morre esse vídeo me dá. Dei pouco de dinheiro. Não tem sangue. Não sei se é uma mopa. Não, uma. Vem, vem. Um pizza. Pizza, não. Ne bineți-o? Stați că e o comandat? Nu bine. Nu pot să stă. Bine. Când întâlnim mâine? Întâlnim mâine la grătare. Să știi că tu ești grătare. Ma, mai nu poate. Ma, ma da, nu poate să trăiesc, nu poate, nu poate să te întorc. Ma, stai aici. Yay, două găini. Două găini, două găini, două găini. Să ce la... Rock. Că nu am avut multe. Bun. Nu am încă ce cum să fac. Nu știu ce să fac. Ai, mai frumos. Hop, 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 hop. Bye.
vinho de rodar com quatro raios. Eu nunca esqueci, mas eu tenho que rodar com dois raios. Eu vou ter que jogar na fina, tá? Aí curando, curando, curando. Não. Não tá assim, não tá assim. Não tá assim, não. Não sei se eu tô com tudo errado, com tudo errado, com sua cola. Não sei se não é uma cola. Tá lindo. Cadê o que fez? Isso aí. Eu vou fazer isso. Então é um tipo de filme matar. Então isso aí, você pensa? Não, como? Tá no pô? Eu preciso de game. Eu não vou fazer isso. Thank you.
Sim, da parte assim. Ainda está um pouco. Gata. E nós também temos um excesso. I'm not just kind of that zombie. Cam atât a fost cu videoclipul acesta. Ne vedem pe data viitoare când o să mănânc niște pui. Cam atât a fost cu videoclipul acesta. Ne vedem pe data viitoare când o să mănânc pui. Pa, pa!
três pessoas vão ser da forma mais importante.